Desde criança eu sempre quis trabalhar na televisão. Eu sempre sonhei em invadir o coração das pessoas. Aquela televisãozinha de tubo, eu queria estar lá dentro. E o jornalismo me deu essa chance de entrar na cabeça, no coração, na alma do telespectador. E eu amo tudo isso. São muitos anos me dedicando à informação ágil e precisa, com responsabilidade, com aquela pitadinha de humor. E é o meu bordão que eu sigo desde há muito tempo, que é o assim, bora voar, porque foguete não tem ré. E agora que honra está no comando do seu Tá Na Hora. Sabe por quê? Se a notícia tá aqui. Economia, bastidores da política, tudo que interessa a você. Credibilidade e informação na sua volta para casa. Tá Na Hora, de segunda a sexta, aqui na sua TV Norte.